Oi, gente, bora fazer uma costela hoje na pressão? Isso mesmo, hoje eu vou fazer uma costela na pressão e vou mostrar pra vocês, tá? Então, aqui tá minha panela de pressão já, né? E vamos refogar a nossa costela. Então, bora lá, gente, já tá acesa aqui. E vamos refogar aqui a costela. Gente, eu amo comer costela com isso aqui, ó. Ai, gente, só costela e batata doce já mata a minha vontade. Ai, Lau, mas você vai comer costela? Gente, me deu vontade de comer costela hoje. Eu tenho uma mulher. Será que eu tô grávida aí, gente? Meu Deus do céu, será, hein? 50 anos grávida. Tô não, gente, corre esse perigo não. Meu filho já tá com 25 anos, 25 anos de ligada. Então, não tem perigo disso acontecer. E ainda por cima, ainda uso o Mirela, né? O Mirela que eu vou tirar agora, em junho. Então, corro perigo não, mas eu tô parecendo mulher grávida, enjoada, com desejo. Hoje eu me com desejo de comer costela com batata doce. Imagina aí, pessoal. Então, bora lá começar a nossa costela. E vocês, o que é que vocês vão almoçar hoje aí na casa de vocês? Ela é curiosa mesmo, quero saber o que é que vocês vão comer aí. Deixa aí nos comentários o que é que vocês almoçaram hoje na casa de vocês. Gente, esse jeito que eu faço a costela, aqui em casa todo mundo aprova, tá? E até quem vem de fora aprova também. É um jeitinho bem fácil, bem simples de fazer, tá? Não é aquela costela incrementada que vai aquele monte de coisa, tá? É poucas coisas que eu coloco na costela e fica uma delícia. Então aqui a minha panela já deu uma boa aquecida, tá? Aí agora eu vou colocar a abençoada da costela, logicamente, né? Ou nem fez barulho. Eu precisava fazer esse barulhinho na primeira costelada. Mas vamos lá colocar todo o nosso costela aqui, já limpinha, tá? Ó. Aí agora a gente dá uma refogada nela, sem colocar nada, gente. Refogar. Lá, mas eu não vi você colocar óleo. Não coloco óleo, tá, gente? Por quê? Porque a costela em si já tem a gordura, né? Então eu não coloco óleo. Mas bora lá refogar ela e vocês vão ver os ingredientes que eu coloco nela, ok? Mostrando pra vocês que eu liguei aqui fogão, né? Só pra ficar gordura dentro de casa, né? Olha só. Coisa mais linda que já tá na nossa costela. Você não consegue sentir o cheiro. Isso aqui, gente, é só costela, tá? Não tem verdura nenhuma ainda. Só pra lembrar vocês que eu já me senti bem melhor, graças a Deus. Fui no médico ontem à noite. Já era quase 11 horas, eu não tava aguentando tanta dor no em tudo quanto era canto, né? Então a gente foi no hospital, fiz meu exame. Gente, eu não tô com dengue, tá? Foi descartada a dengue. Eu não fiz o exame. Mentira minha, eu não fiz o exame, mas o médico descartou a dengue. Foi só ele dizer, Laudiceia, você não tá com dengue. A dengue você pode descartar. Ele disse isso, gente. Eu já comecei a ficar boa do corpo, tá? Eu acho que as dores que eu tava sentindo no meu corpo já era psicológico. É, porque eu sou desse jeito, sabe? Olha só, gente, que coisa mais linda. Tá gostoso, hein? Agora vamos vir com os temperos e eu vou mostrar pra vocês qual tempero que eu uso aqui nessa minha costelinha super, é quase a costela assada na pressão, né, gente? O cheiro tá maravilhoso. Meu esposo chegou e disse, nossa, que cheiro bom. Não, é só a costela aqui que eu tô refogando. Refogando a costela na costela. Só isso mesmo, tá? Então, bora lá. Thank you.
tostinha, né, gente? Aqui já tá super refogado. Agora a gente vai entrar com o nosso tempero, tá? Aqui, ó. Já tá super refogado, tá, gente? Ó. E o cheiro continua melhor ainda, tá? Pronto, eu deixo ele desse jeitinho aqui, ó. Parecendo aquela costela assada, né? Mas tá só mesmo refogada. E só isso mesmo, tá? Aí a gente vai entrar com o nosso alho amassado. Do modo tradicional. Eu gosto do modo tradicional. Eu gosto de colocar bastante alho, porque eu amo alho, tá, gente? Então eu capricho no alho mesmo. Tá? Quantos dentes de alho foi aqui? Gente, eu nem conto, sabe? O alho é a gosto, os temperos é a gosto, mas eu tô mostrando pra vocês os temperos que eu uso. Aqui eu botei um pouquinho de páprica, tá? E, ou, páprica não, colorau. E pimenta do reino, tudo a gosto de vocês, tá? Eu gosto também da pimentinha. E sal, logicamente, né? Vou pegar aqui o sal. Sal, baconzinha. Eu sou hipertensa, né? Vocês sabem. Então eu não uso tanto sal nas minhas receitas e aqui em casa, graças a Deus, todo mundo já acostumado. Aí pronto. Essa aqui é a primeira temperinho que nós colocamos, tá? Ó. Aí a gente dá só mais uma refogada aqui, pra esse tempero pegar bem, tá? E o cheirinho. Maravilhoso. Aí vem com aquele tomate, aquela cebola. Gente, eu coloco apenas tomate e cebola. Fica a critério de cada um, tá? Eu tô mostrando como eu faço a minha costela, tá? Pronto. Deixa eu tirar essas coisinhas daqui. Ah, pois é, gente. Meu esposo diz que eu tenho que deixar de assistir televisão, porque eu fico assistindo as coisas na televisão e coloco na minha cabeça. Mas, gente, eu tava sentindo dores mesmo. Aliás, eu ainda tô sentindo assim um pouquinho, assim, na articulação, assim, umas dorzinhas. Mas não tava, tá igual ontem, não. Aí, vou colocar um pouquinho de água, né, nessa costela. Ah, vou colocar um pouco d'água. Aqui, ó. Eu coloco água. Eu não cubro ela de água, não, tá? Assim, ó. Menos da parte que cobre a costela, tá? É um pouco mesmo, assim, abaixo de cobrir ela. Pronto. Agora a gente vai levar pra cozinhar, né? Porque refogada ela já tá. Ótima de sal, linda e maravilhosa, tá? Vai ficar uma delícia. E vamos agora usar a panela de pressão, fechar ela, tá? A gente fecha a panela de pressão. Quando esse pino subir, a gente baixa o fogo, tá? O meu tá já em fogo baixo, que tava refogando, levantei o fogo agora. Quando o pininho subir, a gente baixa o fogo de novo. E eu deixo aqui mais ou menos uns 10 a 15 minutos, tá? Não mais do que isso, porque a gente não gosta daquela costela muito derretida, não. A gente gosta um pouquinho dela ao dente, tá? Apesar que dente eu não tenho, né? Mas a gente deixa ela ao dente. Ok, gente? Então, assim que ela estiver cozida, eu volto pra mostrar pra vocês. Gente, o cheirinho tá maravilhoso. E eu já tô com fome. Fica aí que eu volto já. Prontinho, gente, já desliguei, né? Vamos tirar aqui da pressão. Nesse momento, gente, se vocês quiserem colocar cenoura em rodelas, um pedaço, batata inglesa, né? Batatinha. Aí vocês colocam, ó. Aí vocês colocam nesse momento e volta pra pressão de novo para uns 2-5 minutos. Desliga, pronto. Fica também uma costela muito gostosa também, tá? Aí aqui agora a gente vamos tirar ela aqui, ó. Olha aqui. Deixa eu ver se ela tá ao dente. Tá ao dente, ó. Ah, obrigada. Ó aqui, que bonito.
Que delícia, hein? Ó, gostoso. Muito gostoso. Ó, só, gente. A minha batatinha doce, meu arroz branco, tudo de bom. Uma saladinha de alface com tomate, cebola roxa. Só delícia, né? Olha só. Então, bora almoçar comigo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá, gente? É só pra mim estar mais próximo de vocês. E também mostrar pra vocês. Olha, ela não solta assim fácil do osso, tá? A minha, tá? Se vocês quiserem deixar mais. Esse caldinho aqui, vocês podem aproveitar pra fazer uma sopinha à noite. Olha que delícia. Então, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Espero que vocês tenham gostado de estar comigo um pouquinho aqui, né? É, eu tô bem, graças a Deus. Agora eu vou tomar um banho, vou almoçar e depois vou um tempinho, né? Aí vou me deitar um pouquinho para dar uma descansada e elaborar o vídeo que vai pro canal, com fé em Deus, vai pro canal amanhã, tá? Beijo, fica com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau! Sim, deixa eu mostrar o arroz. Só delícia, hein? Gostoso! Tchau!